Fala aí galera, Ricardo aqui da Ricardo Caminhões, todos na paz de Deus, por aqui graças a Deus, tudo certinho, na paz de Deus. Mais uma oportunidade de oferta hoje na nossa loja, tá ali o bebezinho. Do lado ali temos um FH 540 2013 13 tração 6x4. Safra começando aí, quer começar com o caminhão prontinho, revisado? Tá aqui o bicho, vamos apresentar ele para vocês aqui. Dois pneus dianteiro novos, Pirelli, coisa linda. Caminhão, lembro que já está documentadinho, tudo certinho, tá? Os pneus da tração, tudo carcaça, Bridgestone, recapadinhos novos. Todos os pneus, os oito pneus estão assim, coisa linda. Personalizadinho, identidade da nossa loja, né? A maioria dos caminhões estão todos paralamas pintado da cor, chassi. Tudo certinho, né? Coisa linda. Bem calçado de pneu. Esse caminhão revisamos o bronzinamento, fizemos trocas de óleo, filtro, revisamos tudo que foi necessário fazer. Sistema de arla funcionando perfeitamente, tudo certinho. Além de fazer toda essa parte de revisão, ainda damos os 90 dias de garantia. Caminhão todo selado, periciado, as plaquetas tudo no lugar. Esse aqui, tudo original, os bancos originais, cama pequena original, câmbio i-shift, tudo certinho. Esse caminhão, 700 mil quilômetros. Nós temos três unidades desse caminhão. Esse aqui foi o primeiro a ficar pronto. Lindo caminhão, pegar e trabalhar. Documentadinho, tudo certinho, tá? Temos um outro 1313 desse e um 2014, ambos eles revisando, logo, acredito no começo do ano que se finda, agora vai estar aqui no pátio, para deleite de vocês, tá bom? Muito bonito o caminhão, tá? FH 540, tração 6x4, teto alto shift, 2013, 380 mil reais. Gostou da máquina? Pode acionar a gente ali. Pode ligar aqui na loja, 041-3042-3377. Qualquer dúvida também no nosso site, ricardocaminhõescuritiba.com.br. Nosso zap, 041-99167-2657. Estamos sempre à disposição, fazendo sempre o nosso melhor aqui, tá bom? Olha aí, ó, bebezinho, coisa boa. E você que está assistindo esse vídeo aí, gostou do conteúdo? Cara, seja muito bem-vindo, você... é muito bem-vindo aqui na nossa loja, na nossa página. Que Deus abençoe muito sua vida. E se inscreva ali. Seja muito bem-vindo. No Instagram, @ricardocaminhõescwb. Já somos 11 mil na comunidade lá. Deus abençoe cada um. Aí no YouTube já somos 41. Começamos engatinhando e já está tomando corpo. Graças a Deus. Beleza, povo? Deus abençoe muito. Hoje, 23 de dezembro. Queria desejar a todos um Feliz Natal. Que a essência do Natal não seja uma touca vermelha, uma roupa vermelha, mas sim o nascimento do nosso Pai querido Jesus Cristo, nosso suficiente Salvador. Amém? Deus abençoe muito. Tudo posso naquele que me fortalece. Nunca se esqueça disso. Tudo de bom. Toda a realidade um dia foi sonhada. Oh, glória. Tudo de bom.